Ir para fora cá dentro é a máxima de muitas campanhas publicitárias e adequa-se perfeitamente ao dia de hoje. O magazine ornitológico sente-se em casa e está na região do Baixo Vouga Lagunar, na freguesia de Salreu, para acompanhar as comemorações do 2º aniversário do Centro de Interpretação Ambiental do Bioria. Um contacto privilegiado com a natureza que vamos acompanhar nas próximas imagens. 4.600 hectares de área que reúnem os concelhos de Estarreja, Albergaria à Velha e Aveiro. A convergência de diversos habitats e a facilidade de acessos pela proximidade da linha de caminho de ferro e a existência de uma boa rede rodoviária fazem deste um lugar único. O rosto do engenheiro Norberto é indissociável quando pensamos no Centro de Interpretação Ambiental do Bioria. Presente desde o primeiro ano, fala com entusiasmo destes 2 anos de atividades. Em primeiro lugar, é com satisfação que eu vejo todo este movimento que temos conseguido, pelo menos neste fim de semana, que ainda agora está a começar, mas de facto o Bioria é feito de pessoas, como é lógico, eu sou, digamos assim, o rosto, mas isso é o que menos importa, é feito das pessoas que visitam estes percursos, é feito das pessoas que gostam e que passam a palavra e que regressam, e temos verificado um aumento exponencial do número de visitantes. Portanto, é com grande satisfação que eu verifico as pessoas bem cá, gostam de estar cá, aproveitam as instalações que nós temos para fazer até piqueniques e almoços em família, e é isso que é o Bioria. Discretas afinidades. É este o título do documentário de apresentação do Bioria, que funciona como ponto de recepção dos visitantes antes de iniciar o passeio. A possibilidade de alugar bicicletas no centro de interpretação permite conhecer, num dia só, os 4 percursos desenhados. Para quem vem a primeira vez, agrada a ideia de um contacto direto com a natureza. As expectativas são as mais elevadas. Eu gosto muito deste tipo de coisas, deste tipo de iniciativas. A natureza é algo, portanto, que gosto. Gosto muito do verde, do sol, do ar, do vento, deste cheirinho. E, portanto, espero que seja um momento de descontração, de contacto com a natureza, que com certeza vai ser. Para quem gosta de caminhar, as visitas guiadas são uma excelente opção. Especializadas na área ambiental, os guias chamam a atenção para uma série de detalhes que à partida passam despercebidos. Se preferir, pode optar pelos equipamentos disponibilizados pelo centro, como os guias de campo e os MP4 trilinks para a visita virtual. Imagens absolutamente naturais, claro, como é óbvio, de pássaros, obviamente também temos o privilégio de termos um guia que nos vai explicando não só aquilo que nós vamos vendo, como o que não vamos vendo também. Por isso, para além das imagens que vamos vendo, também tudo aquilo, todo o ecossistema que nós também não vemos e que está algum debaixo do solo, outro debaixo da água e por aí fora. Sabemos que a natureza é imprevisível e não sabemos o que podemos esperar dela, mas é com muitas perspectivas e projetos que o engenheiro Norberto encara o futuro do Bioria. Por exemplo, posso já dizer que ao longo deste ano vão ser implementados 4 novos percursos, abrangendo a totalidade das freguesias e criando assim uma rede ligada com esta frente toda lagunar que nós temos, com características muito próprias em cada freguesia. Portanto, quem começar um percurso em Abanca, por exemplo, na Casa Museu Egas Muniz, que é lá que vai nascer um percurso no jardim que passa o Rio Gonda, e depois percorrer Pardilhó, Oveiros e chegar até aqui, passa por habitats completamente diferentes, e mesmo o próprio afastamento em relação à ria é gradual, o que permite as pessoas terem aqui uma oferta muito vasta. É claro que imagino o Bioria não ligado às atividades tradicionais, como foi em tempos, como é o caso da apanha de melice, das salinas, e são no fundo hábitos que caíram em desuso e não há forma certamente de os retomar, mas imagino como mais um projeto turístico e também uma oferta muito grande e que cause uma dinâmica muito boa para o concelho na medida em que atraia pessoas para cá. Para os mais aventureiros, a possibilidade de acompanharem o percurso de canoa, também disponibilizadas pelo centro.
A ideia do Centro de Interpretação Ambiental partiu de uma ideia de estudantes da Universidade de Engenharia do Porto, mas foi a Câmara Municipal de Estarreja que assumiu o compromisso de implementar e assegurar a continuidade do projeto. O tipo de Estarreja é o promotor deste projeto Bioria. É um projeto já com alguns anos e tem sido o impulsionador de dar a conhecer algumas discretas afinidades que nós todos temos e que ao mesmo tempo desconhecida por muitos. Existe esta beleza natural há longos anos e no fundo o que nós fizemos foi tão somente virar-nos para aqui, virar-nos para este espaço, aproveitando a beleza que nós temos aqui, desconhecida, conforme eu referi, de muitos, e no fundo não estaria abandonada, estaria esquecida. E nós, a Câmara Municipal de Estarreja, como parte integrante desta área e responsável por esta área, tinha tão somente que virar o concelho, virarmos um pouco para esta beleza natural que nós temos aqui, reconhecida por muitos, as pessoas que aqui estão ao nosso redor e que vêm de todo lado, ficam admirados por terem encontrado uma beleza tão bonita e tão perto de nós todos. Para comemorar o segundo aniversário, além das visitas, o centro promoveu ainda uma demonstração de voo livre de aves de rapina. Estas aves servem para o controle de fauna e assumem uma importância vital para o nosso dia-a-dia. Comprei a primeira ave de rapina com o intuito de caçar e daí a começar a trabalhar com elas e a fazer o que nós fazemos, que é controle de fauna, que é a nossa principal atividade. Controle de fauna é o trabalho que se faz nos aeroportos, controlar gaivotas, pombos, para evitar que colidam, entre aspas, com o nosso dia-a-dia, que eles criam outros problemas que não só os aviões. E daí a começar a trabalhar foi um instante. Ao fim de 2-3 meses, sensivelmente, ter a minha ave a voar, o meu primeiro falcão a voar, comecei a trabalhar para uma empresa do Sul e foi assim. O Bioria e pela forma como ele está a desenvolver e a crescer com mais percursos que vão nascer ainda este ano, com todos os outros que já existem, com uma diversidade enorme em termos paisagísticos que também existe. Repare, nós estamos aqui em que tudo é plano, em que a vegetação é rasteira e um quilómetro para o lado já temos árvores, já temos um cenário completamente diferente e uma paisagem diferente, temos bocage e converso no espaço de um quilómetro para o lado direito e para o lado esquerdo a planície, quer dizer, realmente esta diversidade de paisagem torna este património natural e este lugar muito rico e considerado para muitos como um património da natureza. Eu recordo que ano passado o Fugas, que é um suplemento da revista do Público, foi à procura do que existe melhor no mundo e elegeu curiosamente o Bioria e este passeio como um dos 10 melhores passeios do mundo. O que por si só, e reforçando aquilo que acabou de dizer, é que por vezes as pessoas que vêm de fora valorizam mais o que existe, o que as pessoas cá vivem. As inúmeras espécies de aves da região que se encontram no Bioria são um verdadeiro cartão de visita. O centro preocupou-se em tornar as visitas acessíveis a todos e adquiriu um carro elétrico 100% amigo do ambiente e totalmente integrado no ambiente circundante. Fica o convite. Aberto diariamente de maio a setembro, talvez todos devêssemos visitar o Bioria, um lugar onde as diferentes naturezas se cruzam para um novo olhar sobre o mundo e sobre nós próprios.